Vem aí, o Congresso do Ministério da Mulher 2025. Encontro Real. As inscrições já estão abertas. Do dia 25 a 27 de abril, no Hotel do Bosque, em Angra dos Reis. O investimento é de R$ 1.800 e pode ser pago em até 12 vezes no cartão de crédito. As inscrições vão encerrar no dia 20 de março. Convide uma amiga. Prepare-se para a grande ceia. Lembrando que este é um encontro exclusivo para mulheres. Para mais informações, fale com a irmã Maria de Jesus. Esta é sua chance de fazer a diferença. Ao se inscrever no Desafio Superação, você não só vai cuidar da sua saúde, mas também ajudar mulheres que lutam contra o câncer. 100% do valor da inscrição bronze será destinado às instituições que apoiam essas guerreiras. Junte-se a nós e faça parte de algo muito maior. As inscrições estão nos últimos dias. Não fique fora dessa oportunidade única. Prepare-se, supere-se e transforme vidas. Então, acesse o site oficial e se inscreva. DesafioSuperacal.com. Assim mesmo, sem cedilha e sem acento. DesafioSuperacal.com. Isto é o meu corpo, que por vós é dado. Fazei isto em memória de mim. A Santa Ceia está chegando. Prepare-se. Neste domingo, às 7 horas da manhã, estaremos em oração no culto de intercessão. Venha fazer parte deste exército vitorioso, que busca diariamente o batismo do Espírito Santo. Não perca o retorno do nosso vôlei evangelístico, no próximo sábado, dia 5 de outubro, às 18h30. Organize seu time e prepare a torcida. Vai ser top demais! No vôlei, na comunhão, vamos juntos caminhar, pregando o evangelho, pois ele logo virá. Na praça dos coqueiros, no sábado a brilhar, a mensagem de Cristo em breve ele virá. Dicas de saúde. Brincadeira de criança. Olha, olha como ela tá engonçada. Que roupa horrível. Você não sabe de nada, menina. Por que você não é igual à sua irmã? Bullying não é brincadeira. Mais de 40% dos estudantes do nosso país passam por isso todos os dias. Diga não ao bullying.